Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer aqui para vocês essa maquiagem que realmente fez maior sucesso lá na rede vizinha, aquela da dancinha, sabe? E muita gente me perguntou, queria tutorial completinho e vim aqui mandar para vocês o tutorial dela, que é, gente, é tão simplesinha de fazer essa maquiagem. Não vi tanta dificuldade, né? Como vocês viram, já vim aplicando a base. Eu usei a base número 25 da Eudora Skin Perfection, corretivo. Esse corretivo é o número 1 da Boca Rosa. E o contorno, eu já venho fazendo ele em pó mesmo, da paleta do Guilherme Nogueira. Blush também da paleta do Guilherme Nogueira, um blush bem clarinho, já que o tom de pele dela é bem branquinha, então temos que cuidar muito bem do blush. Iluminador, esse iluminador é da Visela, um iluminador solto, e venho selando toda essa pele, toda, toda, toda. O pó que eu usei foi da Mari Maria, o nome dele é o Delicate. E depois eu, né, tirei o aspecto de pó com uma bruma, tudo certinho, e já venho fazendo os olhos. Tô aí aplicando um corretivo na pálpebra dela. Eu gosto de aplicar, como eu havia dito em outros vídeos, que eu gosto de dar o acabamento com o pincel. Vou usar essa sombra da paleta da Mariana Saad. É um tom de laranja, muito bonito. E vai ser o nosso primeiro tom que eu vou aplicar no cantinho externo. E vou trazendo um pouquinho só pro cantinho externo. Agora, com a outra paleta, eu pego esse tom de marrom. É também da Mariana Saad, essa paleta. Com um pincel um pouco menor. E vou marcando um pouco o côncavo. E marcando também um pouco mais a sombra dessa laranja aí que eu apliquei antes, né? Com a paleta Glam Red da Eudora, eu vou pegar esse tom de amarelo e vou aplicando somente no centro ali, bem no meio, dando batidinhas. Depois eu vou dando arrastadas para camuflar, né? Entre as duas, dar uma esfumada, um degradê entre as cores aí para ficar tudo bem esfumado, né? Tem que ter paciência. E eu vou subindo um pouquinho esse amarelo também ali sentido a sobrancelha. Com a mesma paleta eu vou pegar esse tom de laranja. E aí no vídeo não parecia que é bem laranja não na paleta, mas é bem laranja. Essa paleta é maravilhosa. E vou pegar também uma sombra bem cintilante, essa sombra cintilante da paleta também. E aplico no cantinho interno. Com o delineador da Mari Maria, eu venho fazendo um delineado bem fino, né? Não tão fino, fino, mas nem grosso, bem médio assim. Depois eu peguei um pincel lápis e dei uma esfumada em cima desse delineador para ficar bem esfumadinho. E eu esqueci de filmar também que embaixo desse risco aí do delineado, eu apliquei um pouquinho de sombra amarela. E agora, fazendo as sobrancelhas, né? Corrigindo a sobrancelha. E vou aplicar os cílios postiços também. Optei por um cílios bem mais básico. E, gente, eu tô muito feliz. Eu espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Eu espero que vocês consigam aí reproduzir. Quem reproduzir, me marca, tá? Muito, muito obrigada pelos 20 mil inscritos aqui. São pessoas maravilhosas que me seguem, que eu sei que gostam do meu trabalho. Então, gratidão sempre, obrigada mesmo. Eu vou deixar aí o resultado para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo, até o próximo tutorial. Quem quiser deixar sugestões de maquiagem que quer que eu faça, deixe aqui nos comentários. Beijo!